dizia que a Praia de Bombinhas, localizada no litoral norte de Santa Catarina, volta a ser palco de uma controversa situação envolvendo a instalação de cadeiras e guarda-sóis vazios, atribuídos a bares e restaurantes locais. A cena registrada por meio de vídeos com drone expõe a preocupação dos moradores e turistas que frequentam o local. Em um dos registros, é possível observar uma extensa área de praia ocupada por guarda-sóis da mesma cor, sugerindo uma possível ação coordenada de comerciantes na faixa de areia. Em outro vídeo compartilhado por um leitor, a praia apresenta uma configuração peculiar, com guarda-sóis azuis, pretos e brancos dominando o cenário, dificultando a livre circulação de banhistas. O fato não é isolado, pois há mais de dez dias a mesma praia foi alvo de críticas por uma situação semelhante. Moradores e turistas têm expressado descontentamento nas redes sociais, destacando as dificuldades de encontrar espaço na faixa de areia, já ocupada pelos estabelecimentos. A Prefeitura de Bombinhas esclareceu que tais práticas não estão de acordo com as determinações municipais e, quando identificadas pela fiscalização, são notificadas e intimadas.